1970, a Chrysler resolveu então fazer um híbrido de duas plataformas, né? Pois é, foi a receita que a Chrysler fez para brigar com o Camaro, Firebird, Mustang e Cougar, né? Então é uma plataforma, a plataforma E, ela é mais larga do que a plataforma A, né? E mais curta do que a plataforma B. Tem o entre-eixos da plataforma A, a opção de coisa da plataforma A e alguns detalhes da plataforma B. Então essa foi a plataforma E, né, que veio aí para impor respeito no mercado dos pony cars em 1970. É, e eles estavam com esse problema, né, porque antes dessa plataforma E, uhum, a gente tinha lá o Barracuda, o, uhum, Dart, a plataforma A, só que eram carros meio diminutos em relação ao que o Mustang e o Camaro estavam virando, conforme esse 1970, uhum, se aproximava, uhum, né. E eles não conseguiam botar motores muito grandes, salvo aquelas exceções mais radicais. Isso, que também eram coisas tal. Uhum. E isso aqui é algo muito específico, né? É, então, a Chrysler estava muito bem com os B-Body, né? Uhum. Pô, 68 foi um ano icônico para a Chrysler com o B-Body. Mas faltava um carro, né? O Muscle Car estava bem atendido, mas o Pony Car não, né? Sim. O Barracuda A-Body, né, a partir de 67, ficou um carro legal, mas não era um carro tão legal quanto poderia ser, né? Sim. Então, para a linha 70, a Chrysler veio com o Challenger, né, lançamento totalmente novo, e o Cuda, Barracuda, completamente novo, mas trazendo na versão básica o nome da versão que veio de 64 até 69 em duas versões diferentes. Que é o Barracuda por extenso. Que é o Barracuda, né? Primeiro que o Barracuda 64, uhum, chegou no mercado alguns meses antes que o Mustang. Né? Clamando os direitos. Não era um carro tão moderno, tão, sim, atualizado como o Mustang, mas entrou alguns meses depois. Sim. Brigou pouco, 64, 65, 66, aquela carroceria com aquele vidro traseiro. Ainda muito voltado para o começo dos anos 60. É, né, estilo, muito cara, né, de anos 60. É. Né? Para 67 ela já ficou bacana, mas ficou estreitinha. Né? Uhum. Então, ela, se você pega, abre o capô de uma Barracuda 67, 68, 69, é um Dodge Dart. Né? É um A-Body comum. Com uma traseira mais legal, né? E com opção de motor 383 em algumas versões. Colocando para 70, veio isso daí, né? Colocando isso em figuras, o entre-eixos desse carro aqui, 108 polegadas, é 3 polegadas mais curta que o entre-eixos do nosso Dodge Dart, que é 111 polegadas. Exatamente. Né? E o carro é muito mais largo. Ela é quase tão largo quanto um B-Body, quanto um Charger. Exatamente. E mais curto, especificamente o Cuda, mais curto que o entre-eixos que o nosso Charger e Dart também. Né? Exatamente. É. E aí tinha essa diferença ainda do Challenger e do Cuda, né? Que, uhum, muita gente não sabe, né, Badalato? Fala pra gente um pouco isso aí. Esse carro é mais curto, então, do que Duas polegadas mais curta que o Challenger, né? Uhum. Você vê isso bem no espaço interno do banco traseiro. No banco dianteiro você não vê diferença, mas no banco, tá, traseiro, quando eu jogo o trilho todo para trás, quem fica atrás tem um espacinho diminuto, né? No Challenger é um espaço um pouco melhor. É onde, uhum, você vê essa diferença na prática, né? Uhum. E como o pessoal dizia, era um carro curto e grosso, né? Curto e largo, né? É um quadrado, você vê o carro de cima.
E combina muito com os programas que a Chrysler estava destinando esse carro, né? Que é o da Transam. Eles não tinham ainda um carro muito bom para isso. Exatamente. Então, com essas caixas de roda imensas, podia cabia um pneu grande aí, sem poder mexer na carroceria como dava o regulamento, exceto os banhos ácidos lá, os caras davam. E para arrancada também era bom em trechos curtos, né? Que você transmitia a carga para trás no momento da largada, e aí você tinha os 60 pés bons, né? Então é um carro que foi feito então para atacar essa geração, essa evolução Camaro, Firebird, Cougar e Mustang, mas também para atacar as pistas. Né? Exatamente. Por exemplo, a Transam, que tem o nome Transam, nunca correu na Transam. Você tinha um motor 400, não podia correr e tal. Sim. Então tinha essas coisas. Mas assim, o legal do Cougar e do Challenger é que eles tinham uma miríade de opções de motor, de cores, de opcionais. Então assim, cada carro era praticamente único, né? Então quando você compara um Challenger e um Cougar 1970 com Camaro 70 ou com Mustang 70, o carro realmente era um carro novo, né? Sim. Você pega, por exemplo, compara as maçanetas, né? Essa maçaneta escondida, super moderna, já embutida, pra época, né? Embutida. Você pega a maçaneta de Camaro e Firebird, aquela maçaneta de carro dos anos 60, né? Sim. Então, um gancho que eles falavam para vendedores era assim: o único carro 70 realmente 1970, né? Eles até falaram, o Camaro 1970 vai sair só o ano que vem. Sim. Né? Que realmente, inclusive, era outra geração. O Mustang exatamente. Não, era a mesma, evoluindo. Exatamente, evoluindo, o Mustang eles até brincam, porque o Mustang 70, eles têm os dois faróis bem mais centralizados e sobra carro dos dois lados, né? Eu falo, pô, mas o que o cara quis com isso, né? Deixar os faróis aqui sobrando carros pros lados. Então, realmente, em termos de design, o carro fez muito sucesso. Quer dizer que a Chrysler só acertou? Não, a Chrysler chegou tarde na festa, né? Sim. A festa dos Pony Car tava acabando, né? 71 foi o último ano que a gente teve os carros com os motores grandes, com alta compressão. Em 71, na verdade, já estava decaindo. A Ford, por exemplo, em 71 já tirou. Né? A Chrysler ainda segurou o 426, os 440, tal, com taxa alta, né? Ainda em 71. Aí em 72 a coisa desandou geral. Né? Sim. E a Chrysler conseguiu desandar geral, não só na parte mecânica, que todo mundo desandou geral, mas com a parte de design também. O Cuda ainda é legal, 72, 73, 74. Sim. Mas o Challenger tem aquela sad mouth, aquela boquinha triste. Cara, não dá pra entender o que os caras quiseram fazer. Depois uma frente perfeita em 1970, uma frente bacana em 1971. Foi aquela boquinha de vírus que dominou os departamentos de design, porque isso aconteceu em todas as marcas. Não dá pra entender. Essa conversão, até chegar em 74, parece que vamos destruir o design dos clássicos americanos. Pra ninguém reclamar quando a gente era de linha, né? alguma coisa do tipo, né? Mas, Lato, vamos falar agora um pouco sobre a história dessa unidade. Aliás, uma pausa aí para o nosso interessante, importante para a gente e para vocês também. Esse carro aqui vocês encontram lá no flatalters.com.br, nossa garagem dos entusiastas. Lá vocês vão encontrar várias fotos, todos os detalhes, toda a história desse carro e de muitos outros. Se você entrar lá em flatalters.com.br e digitar por CUDA, vocês já vão encontrar, ou barra CUDA, vocês já vão encontrar esse carro aqui. Mas conta pra gente, Maldonado, um pouco a história dessa unidade. Bom, vamos falar da diferença de CUDA e Barracuda, já que você falou que pode procurar por muito CUDA e Barracuda? Vamos lá. E Gran Coupé depois no tempero. Isso, aí. isso. A 1969, o carro sempre chamou Barracuda. Barracuda, aquele peixe agressivo, feroz, do mar, com a boca grande, cheia de... É o peixe que come a família inteira do Nemo, menos o Nemo, né? E que tem a ver com o design também da primeira geração. Exatamente, carro, né? O carro comprido, com aquele capô, aquele teto, tal, não sei o que tal, com aquele formato de peixe agressivo e tal. E aí, para 1970, a Chrysler veio com três versões desse carro. O Barracuda Standard, né? O Barracuda Standard, ele vinha normalmente com calotas, o capô totalmente liso, começava a sua vida com motores pequenos, até slant 6 ele podia ter, motor 6 cilindros deitado, raríssimas unidades, mas existiu, 318 e até o 383, que era o primeiro big block, né, na hierarquia dos motores Mopar. Esse 383 1970 foi o melhor 383 de todos os tempos, porque ele era um 383 com os cabeçotes do 440 de fábrica, dava 335 cavalos, né? Então já era legal. Sim. Quando bem você próximo ia... ao 440, inclusive. Né? Bem próximo ao 440. Quando você
ia pro CUDA, então você tinha o Barracuda básico, o Barracuda Gran Coupé, que era basicamente o Barracuda básico, mas todo cheio de ornamentos, né? Tá. Ele tinha a traseirinha lá pintada de prata, ele tinha uns brasões Gran Coupé do lado, o interior mais chique, o carro mais completo, né? Tal, mas com capô liso também. Tá. E a versão esportiva chamava CUDA, né? Então eles não chamavam de Barracuda, a versão esportiva, a versão top era CUDA, né? Risquinho CUDA. E esse carro, ele é engraçado. O primeiro motor dele, motor standard dele, era um 383. Ah, entendi. Aí você tinha 383, você tinha 440 4 barrel, 440 6 barrel, 426 e também como opcional o 340. Ah, mas aí era o famoso... No caso, em 70, AR, o AR. Né? Exatamente, o AR. Era o programa de transão da Chrysler. De transão da Chrysler. Caixa de direção rápida, suspensão dura. Exatamente, outra pegada, carro, né? É outra pegada. Então, o CUDA AR 340 era um CUDA mais caro que um CUDA 383, que era o CUDA de entrada. Né? Ou seja, um small block mais caro do que um big block. Né? Caramba. E a história desse carro, dessa unidade aqui? Então, esse carro é o seguinte. Bom, você me conhece há, sei lá, 15, 20 anos. O meu negócio são os Dodges nacionais, né? Eu tenho essa tara por resgatar a história da indústria automobilística brasileira, não da indústria toda, mas dos carros que eu gosto, que a gente viu a história sendo tão, tão mal contada, tão esquecida, né? Isso quando a gente fala pós-Geia, né? 57 para frente é uma história absolutamente pouco registrada. Quando a gente fala pré-Geia, então, meu, a gente volta para Pangeia, porque assim, não tem nada, né? Esses dias eu ganhei um Dodge 1951, que era montado aqui pela Brasmotor. Cara, não tem informação nenhuma desse carro, né? A Chrysler tinha um representante aqui que montava os carros, eles chegavam a fazer peças aqui, eles chegavam a estampar peças aqui, e uma história foi apagada, né? Mas voltando para esse CUDA, então, o meu negócio são os carros nacionais, eu montei uma coleção de carros nacionais e tal, mas principalmente a partir de 2008, né, 2008, 2009, quando a gente teve a quebra do Lehman Brothers nos Estados Unidos, os Estados Unidos entrou numa crise brava, o preço desses carros despencou lá fora. Por outro lado, a gente tinha um dólar a 1,58, 1,60 e tal, e a gente não tinha o agravo do IPI que a dona Dilma colocou no começo do governo dela. Então, era muito viável trazer esses carros. E aí o que eu quis fazer? Eu quis trazer alguns carros americanos que ilustrassem essa história da Chrysler do Brasil com os modelos complementares, os modelos que não existiam. Então a primeira coisa que a gente fez foi trazer o Dodge Dart 67 conversível, que é uma carroceria que não teve aqui, o Dodge Dart 67 sedã de duas portas, que é uma carroceria que a gente não tem aqui. Exatamente. Esse é um carro que foi moído, porque é um carro super bom para arrancada e tal, acabaram com esse carro em prova de arrancada. E aí, pô, tinha o Zeibali e um hang tank que era o Notchback, né? Então essas três carrocerias que a gente não teve aqui. Aí eu trouxe um B-Body, aí eu queria ter um E-Body, né? Que é o carroceria E. E foi quando eu trouxe o meu Barracuda 1970, Barracuda Standard 383. Tá. Então eu já estava bem servido de Barracuda. Só que um dia eu fui ver um outro carro, né? Fui ver um Dodge Nacional no oficina de uma pessoa. E vi esse carro totalmente desmontado, sem motor, sem câmbio, né? Liso de lata. E os caras já começando o processo para serrar um monte de coisa, porque eles iam fazer um carro de corrida, né? Um carro de arrancada, tem um motor 426 Remy Stroker, um negócio gigantesco e tal. Putz, o túnel já ia trocar, porque ia botar um daqueles câmbio rápido para arrancada. E eu falei assim, cara, eu não tenho nada contra carro de corrida, mas tem carro que você não pode fazer um carro de corrida. Tem tanta opção de carro, né? É aquela história, você vai fazer um carro de corrida com Dodge Nacional, pega um Dodge Dart, pega um não sei o que caracteriza como Charger. Você vai pegar um Charger RT72, Charger RT71, que de 1990 e poucos fabricados, sobraram 25, né? Uhum. E vai fazer um carro de arrancada. Então, quando eu vi esse carro desmontado, muito bom de lata, pronto para ser cortado para virar um carro de corrida, e o cara tava meio desanimado por causa de funileira, aquela história sempre, né? Eu falei assim, putz, e esse carro me deu muita dó, é aquele instinto da preservação. E aí, repentinamente, naquela sincronia total, o cara perguntou, você não quer comprar esse carro? Eu tô meio desistindo do projeto e tal, né? Aí eu falei assim, pô, dependendo do que for, né, eu já me uricei todo, a gente começou a negociar e tal, e eu comprei o carro sem mecânica, eu não queria aquele motor Remy Stroker, não queria o câmbio, eu comprei o carro sem motor e sem câmbio.
E o que vai fazer com esse carro sem motor e sem câmbio? As minhas restaurações, pô, décadas de restauração, sempre buscou a originalidade obsessiva. Pega a plaqueta. É algo que tá na plaqueta, que tem. Isso, não sei o quê, papapá. Nesse carro, como o carro que ia ser moído, eu me permiti duas concessões. Certo. Uma por conta de praticidade, né? Foi o que viabilizou a compra desse carro, né? Eu tinha comprado um tempo atrás um motor 440 e um câmbio 727 que veio pronto dos Estados Unidos, preparado. Eu ia colocar esse motor numa D100. Eu tinha comprado uma D100 cabine dupla, estava com motor diesel. Na negociação eu falei assim, me entrega o carro sem mecânica e eu vou me dar um jeito. E o pessoal estava me cobrando tão caro para fazer os motores 318 nacionais, o dólar meio baixo ainda, que pelo valor que eu ia fazer um motor 318 aqui, eu trouxe um 440 pronto, né? E motor Big Block não é fácil de acertar, né? Motor Small Block é muito mais fácil de você acertar do que um Big Block. E esse motor veio acertado da matriz, né? Então eu peguei o 440, esse carro de plaqueta, né? O que me chamou muita atenção é ele ser FC7, né? Que é essa cor inviolet, né? Sim. O pessoal fala, é Prune Crazy. É Prune Crazy, mas não nome é. Nome Dodge, né? Na linha Dodge chama Prune Crazy. Uhum. Na linha Plymouth chama Inviolet, né? Inviolet. Mas é a mesma cor. Abre o carro pra gente aí, vamos abrir aqui na frente direto. Tá. Né? Ele era um 383 de fábrica e o câmbio de 727. Eu falei assim, eu vou colocar o 440, porque eu tenho o 440, tá. Porque visualmente o 440 e o 383 são praticamente iguais. É, os dois são RB, né? É, o bloco do 440 é um pouquinho mais alto, mas você precisa vir com um parquímetro aqui pra ver. Tal. Enfim, então, os visualmente dois são da mesma família, né? Exatamente. Eu, visualmente ia ficar legal e pra mim o custo ia despencar. Porque eu já tinha esse motor e já tava meio desistido da loucura de pôr numa D100, né? Tá. E aí viabilizou a compra, comprei o carro por um preço bem convidativo, sem mecânica, e a gente montou essa mecânica. Sim. Segunda concessão de originalidade que eu fiz. Essa eu posso desfazer a qualquer momento. Tem mais uma coisa errada aí. Eu não vou fingir que eu não sei, porque eu sei o que é. Ah. São as faixas adesivas. Exatamente, as faixas. Elas são color match com o interior. É, se o interior é preto, a faixa tem que ser preta. Uhum. E se o interior é branco, a faixa tem que ser branca, né? Isso você não conseguia cancelar por meio de um pedido lá? Não, você podia simplesmente trocar. Essa concessionária, paga o carro. Você podia trocar na concessionária, como eu já vi alguns. Uhum. Por que eu coloquei a faixa branca? Essa cor meio escura, o preto ia dar uma apagada. Sim. Como eu tenho o Challenger 2010, preto com a faixa branca, eu falei, putz, vai ficar legal um do lado do outro. Sim, e tal. Mas a qualquer momento eu posso tirar e colocar preto de novo. Mas eu achei que casou super bem. Sim. Foram as duas concessões à originalidade que eu fiz aí. Mais do que justo. E esse motor, inclusive, tem, ele não é assim exatamente santinho, né? É uma 240, mas tem algumas coisas a mais. O que ele tem? Tem um comandinho 280, né? Tem um carburador 750 CFM. Ele tem a taxa de 11,9 para 1. Então é uma taxa alta. Né? E cabeçote de alumínio, não? Não, o cabeçote é o dele preparado. Mas com taxa bem alta. É. E esse motor veio pronto dos Estados Unidos, quando a gente tirou do celofane, tinha toda a receita dele, né? O sticker do comando, uhum. Coisa. Ah, o cruzamento do comando vai ser alto, né? Pra ter essa taxa toda aí, não entendi. Caramba. Exatamente. Então, assim, um carro que tá muito forte, né? Tá muito forte de aceleração. Se você meter drive e acelerar, você não sai do lugar. Né? É uma coisa meio... tal. Você estima quanto mais ou menos tem de potência? Olha, aí? Eu nunca coloquei esse carro em dinamômetro em nada. Sim. Pela comparação de referência com o Challenger 2010, que tem 375 HP, e com a Ram SRT, que tem 510, eu estimo que esse carro deve estar lambendo os 500 cavalos. Cacete. E é um carro de uns 1.600 quilos, mais ou menos, é isso? É, 1.680, 1.670 e tal. É forte. Né? Ele é muito bruto, né? A entrega é muito seca, né? Muito forte. Não, né? É um carro de tocada simples, né? O cara que não tiver experiência com esses carros se perde rapidinho. Não, né? E a proporção dele também é um carro largo, né? Exatamente. Curto, né? Ó, eu vou te falar um negócio. Se fosse para fazer besteira, eu prefiro fazer com um Eibari nacional do que com um carro desse. É mais previsível. É tudo bem que o Eibari nacional, eu convivo com ele há quase 30 anos. Vai fazer 30 anos agora. Você conhece de dentro para fora, mas tá no seu... Mas eu acho ele mais firmão, o eixo traseiro dele e tal. Talvez seja mais confiança do que qualquer outra coisa. Uhum. Né? Mas ele é um carro realmente muito bruto. E tem a questão dos freios, né? É, diz a lenda que todo barracudo, todo cudo, ele vinha
com tambor nas quatro rodas, todos? Não, é era opcional. Não. O freio a disco, mas o equipamento standard, o standard era o tambor para qualquer sem motor. Para qualquer motor. Por exemplo, a gente tem na coleção o Roadrunner Hemi 68, um carro Hemi Store e tal. Esse carro é um Hemi mecânico com freio a tambor nas quatro rodas sem servoassistência. Que jeito glorioso esse mundo matar, né? Então, assim, porra, se o cara era macho em 68 pra dirigir esse negócio com o freio assim, por que eu vou botar o freio a disco aqui? É, eu pois posso é. Até pôr. Em algum momento eu posso até pôr. Mas, cara, é muito legal, né? É muito legal. Você pega o jeito de fazer isso, você tem Sim. que começar a frear antes. Você não cara, pode frear de uma vez, não sei o que tá. Que então é legal, você aprende. Eu com o meu primeiro Roadrunner, a primeira vez que eu tava voltando de Lindóia com ele, eu fui parar no pedágio e eu passei sem parar, sem ter sem parar, porque eu não consegui parar. Esquema Kowalski mesmo, né? Vai. É, mas aí você aprende, você freia legal, você anda com ele forte e tal, legal. Vai tal. Pegando o tempo da bola. O cara dava assim em 68, o cara dava 68, 69, 70, não sei o que tal. Então sim. não é uma coisa, acho que o pessoal hoje tá muito acostumado com toda a eletrônica, você não precisa fazer nada, sim, né? Sim. O carro, daqui a pouco nem dirigir você vai precisar mais. Badala, já que você chegou a fazer esse comparativo da plataforma A, que a gente quer a resposta do carro é um pouco mais comunicativa, uhum. faz um comparativo rapidinho aí de A, B e E pra galera entender. Tipo, vamos pegar tá esse CUDA em relação a um Charger americano, em relação a um Charger nacional. Por exemplo, tá bom. Só pra galera entender mais ou menos o que... Olha, minha sensação, tá? Eu me sinto muito mais seguro, muito mais seguro de ir no limite com A. Tá. O B é muito bom também, né? Eu acho que esse aqui, em termos dinâmicos, ele é o piorzinho dos três. Ah. Em termos dinâmicos, eu acho que ele é o piorzinho dos três. É, principalmente em curvas, de lado, não sei o que e tal. É, até porque eu acho o A muito bom, né? Uhum. O pessoal fala, pô, tem feixe de mola atrás, não sei o que tal. Mas, cara, a partir do momento que você sabe controlar a traseira dele, você faz o que você quiser. Sim. Né? É, então, o A é uma coisa que pra mim é muito, muito justa na minha mão. Eu me acostumei muito com o B também. O meu Roadrunner 70, 383. Cara, eu andei muito, fiquei muito tempo andando com ele direto, né? Fiz viagens longas com ele e tal, aprendi muito bem o carro, tô muito... Esse aqui, não vou dizer que ele é mais chucro, né? Sim. Ele é um pouco mais chucro. E não é desse carro, porque a gente tem o Challenger 70, tem o Barracuda 70 e o CUDA 70. Todos eles eu tenho essa sensação de que ele é menos na mão meio do que o traiçoeiro, né? Pra compensar, ele tem esse visual espetacular, né? Sim, então, sem dúvida. Uma coisa compensa a outra, sem né? dúvida, sem dúvida. Pessoal, coisa importante que a gente vai anunciar pra vocês agora. Esse aqui é um Flatout Midnight, obviamente, que vocês acabaram de assistir. Mas Badolato, ele tem um canal sensacional, G Badolato. Pura, esse cara aqui já é pura história automotiva, um grande expert. E vai ter um quadro com a gente no Flatout. Vamos com fazer. Os carros da coleção dele. Então vai ser um papo que a gente vai ter em volta dos carros, vai ser muito interessante. Tem nome já, não? Vamos criar ainda. É. E o primeiro carro, inclusive, é um carro que liga as nossas histórias. Porque é foi um carro que era meu, um Charger 77 Branco Valência, até teor vinho. E a gente vai começar essa série com esse carro. E a gente conta a história outros. No dia que a gente tiver com ele, né? Sem dúvida nenhuma. Sem Aliás, dúvida você nenhuma. Nunca andou nele depois que veio pra mim, né? Você nunca andou acha? Nem quando era seu. Por que você acha que eu escolhi esse carro? É. Não, eu andei bastante com ele, mas obviamente não nesse estado, não se compara. É verdade, é verdade. Isso aí, gente. Então, valeu. Até a próxima aí.